Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Em 23 de fevereiro, a Igreja celebra o martírio de São Policarpo de Esmirna, este que nasceu no século I da Era Cristã e morreu mártir no ano de 155. São Policarpo, ele foi discípulo de São João Evangelista e também se tornou bispo da diocese de Esmirna, isto no ano de 96 aproximadamente. São Policarpo, ele era um grande pastor, defensor da fé, escreveu algumas cartas que estão entre os escritos patrísticos e também foi tratar com o Papa Aniceto sobre a questão da Páscoa, da data da celebração da Páscoa. São Policarpo, ele viveu longos anos. E quando chegou aos 86 anos, nós estávamos aqui sob a perseguição do imperador romano Marco Aurélio. E o governador de Esmirna, cumprindo as ordens do imperador, começou a perseguir os cristãos. São Policarpo, como bispo de Esmirna, via muitos de seus fiéis daquela diocese que eram presos e acabavam sendo mortos, martirizados por amor a Cristo. Tentaram proteger São Policarpo, o colocaram um tanto distante da cidade, mas ele teve um sonho em que lhe foi revelado que ele morreria como mártir nas chamas. E assim, de fato, passado alguns dias, ele foi capturado e levado para a cidade. Havia a possibilidade dele fugir, porém, livremente, ele se entregou à captura de seus algozes. Foi levado diante do juiz. O juiz tentou convencê-lo a todo modo: Policarpo, negue a Jesus Cristo e você vai continuar vivo e nós tranquilamente poderemos conviver aqui na cidade. Mas Policarpo permanecia fiel. Então o juiz lhe disse que tinha as feras e que se Policarpo não negasse a Cristo, ele jogaria o seu corpo às feras para ser devorado vivo. E então Policarpo respondeu ao juiz: Eu tenho 86 anos de idade, sirvo a Jesus Cristo por longos anos, ele nunca me fez mal algum, portanto, não é agora que eu vou negar a Jesus. Depois, o juiz tentou mais uma vez persuadir Policarpo, dizendo a ele que poderia jogá-lo no fogo para ser queimado vivo. E então Policarpo respondeu: Olha, eu não tenho medo deste fogo que vai se queimar, mas uma hora vai terminar. Eu vou morrer. O maior fogo que eu tenho medo é o fogo do inferno. É o fogo onde nunca vai terminar. Este sim eu tenho medo. Mas os fogos deste mundo eu não tenho medo. Pode me jogar à fogueira, mas negar a Jesus eu não vou negar. Diante dessa circunstância, então, o juiz ordenou que fosse preparada a fogueira, mas que amarrassem Policarpo de uma forma que ele pudesse fugir do fogo. A hora que o fogo começasse a chegar nele, que ele conseguisse sair e fugir. Esta era a intenção do juiz para que então Policarpo fugisse do fogo e pudesse negar a Jesus em tempo, antes que as chamas o consumisse. Assim foi feito, mas Policarpo de maneira alguma fugiu e nem muito menos negou a Jesus. Este foi o martírio de um homem que decidiu por Jesus. Não teve medo das ameaças deste mundo? Não teve medo de entregar a sua vida a Cristo. Antes de morrer pelas chamas, ele fez uma longa oração que está nas atas de martírio de São Policarpo. Ele morreu no dia 23 de fevereiro de 155. Peçamos hoje a intercessão de São Policarpo, para que sejamos cristãos corajosos, de viver como Cristo nos pede, e que, se necessário for, possamos entregar a nossa vida por Ele. Rezemos agora com você e por você, pedindo a intercessão de São Policarpo pelas tuas intenções. Ó Deus, Criador de todas as coisas, que colocastes o bispo São Policarpo nas fileiras dos vossos mártires, concedei-nos por sua intercessão,
participar com ele do cálice de Cristo e ressuscitar para a vida eterna, que por suas preces alcancemos, segundo a vontade de Deus, o que pedimos nesta oração. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Policarpo de Esmirna, rogai por nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Fique na paz e na alegria que vem de Jesus.